Agora, na programação da Rádio Dana, aquele momento especial para os amigos da estrada. Está começando mais um Minuto do Caminhão. Fique por dentro das últimas notícias, histórias, dicas de manutenção e novas tecnologias. Em todos os países, sempre existem críticas ao transporte rodoviário. Falam que é caro, polui, provoca acidentes e congestiona o trânsito. Mas a verdade é uma só: sem caminhões, o mundo para. Até hoje, não inventaram uma forma mais prática para entregar mercadorias. Nos Estados Unidos, por exemplo, apesar de todos os modais serem bem desenvolvidos, os brutos transportam cerca de 70% das cargas. Em 2017, o país comprou quase 500.000 de caminhões pesados novos. Só perdeu para a China, onde as vendas passaram de 1 milhão. Por sinal, o transporte rodoviário de cargas é considerado estratégico para os chineses. Responde por quase 80% da logística do país. Mesmo na Europa, que conta com modernas redes de trens, hidrovias e aeroportos, os caminhões movimentam até 75% das cargas. Alemanha, Reino Unido, França, Espanha e Polônia compram a maior parte dos 270 mil estradeiros vendidos por ano na região. No Brasil, é conhecida a força do transporte rodoviário. Atualmente, o setor é responsável por mais de 60% das cargas nacionais. Em 2017, as vendas de modelos médios e pesados ultrapassaram as 36 mil unidades e a nossa frota é estimada em 2 milhões e meio de caminhões. Quer saber mais sobre o mundo dos pesados? Visite minutodocaminhão.com.br. Aqui todo dia tem novidade para você. O Minuto do Caminhão é um oferecimento de Spicer. Há mais de 100 anos, a marca dos cardãs e eixos que não ficam pelo caminho. Quem é do trecho já sabe. Para ficar bem informado, a Rádio Dana é sempre a melhor sintonia.